Hong Kong. Olha só, a melhor luta vai ser entre o Lee e o Shingo. Vou dizer uma coisa. Se o Lee vencer, vai mudar o Street Fighting para sempre. É, parece que vai ser você e eu de novo na final. Só que eu vou vencer. Isso é impossível prever, meu amigo. Eu só preciso vencer o Lee. Cuidado, ele é perigoso. Não se preocupe. Última luta de classificação. Lee e Bo. Yeah.
A luta acabou! Vamos! Parem! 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 Você! Parem! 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 Eu falei para parar! Parem! Parem! Agora luto com você. Não luta com ninguém. É uma desgraça para o Shoot Fighting. Suas regras antigas é que são uma desgraça, homem. Só uma luta até a morte pode consagrar um verdadeiro campeão. Está banido do Shoot Fighting. Nunca mais vai lutar em Hong Kong de novo. Não acabou ainda. Combate mortal. Distribuição Consórcio Europa Severiano Ribeiro. Versão brasileira Dublamix, Rio. Los Angeles. Isso. Boa posição de braço, Alex. Isso mesmo. Ok? Comece. Formação básica 1. Comece. Lembre-se que essa luta é mais do que chutar e socar. É disciplina. Eu não estou querendo caridade. É, metade agora e metade quando começar o nacional. Senhorita Sherry, meu nariz está sangrando. Ah, eu agradeço e eu vou mandar o cheque hoje mesmo. Obrigada. O que, que foi, Alex? Eu esqueci de desviar quando a Stacy chutou. Ah, aperta bem que eu vou ligar para sua mãe, tá bem? Não, não. Ela vai me fazer parar. Eu não quero. Eu adoro lutar aqui. Você está bem? Tô. Tem certeza? Uhum. Boa garota. Concentração. Muita atenção. Não esqueçam, é mais do que só chutar e socar. Oi? Você veio! Olha só, terminamos então por hoje, turma. Kira. Jomi. Dispensados. Espera aí. Isso aqui é um lugar de respeito. Ah, é? É. Você acha que eu tô aqui para atrapalhar? Como é que vai, amigo? Tá que fazendo bom que você voltou. Agora? Treinando pro torneio.
Se eu ganhar, talvez sua irmã deixe que eu a faça a mulher mais feliz do mundo. Promessas, promessas. Muita coisa mudou nos últimos anos. É, dá pra notar. É, a gente conversa depois. É melhor eu comprar alguma coisa, preparar um jantar e uma festa de boas-vindas. Eu vejo vocês em casa, tá bom? Uhum. Ótimo. É bom estar de volta. Eu te espero lá, tá bom? Tá bom. Tchau. Tchau. E aí, ainda acha que está em forma? Me diz você. Então vamos acabar com pequenos vícios. Que isso? Tá querendo se matar, é? Tá se mostrando, né? Não se mexe. Ah, que gracinha. Com licença. Ei, era o meu último maço de cigarro. Claro que era. Vista seu casaco, quero que conheça o meu Sifu. Seu o quê? Meu professor. Ele é mais do que isso. Está me treinando para o Nacional. Chego. Esse é meu amigo Nick. Acabou de chegar na cidade. Você está pronto? Uhum. Escuta, por que não mata a aula hoje? Temos muito o que conversar, né? O que me diz? Certo. Então, vamos nessa. Tijuana, México. Atenção, por favor. Em shoot fighting, como na natureza, somente os fortes sobrevivem. Que a competição comece! Não quer lutar mais. O Tang cuida disso. Thank you.
Gostou dessa? Quanto é que tô ganhando? Sei lá, eu não vou pagar mesmo. É a última partida. Por quê? O que que houve? É melhor a gente jogar só essa. E aí, você e a Cherry? É, a gente vai levando. Eu queria saber como é que tá a tua mulherzinha. Desculpe, o que você disse? Aí, não vale a pena, tá? É que eu queria transar com aquela garota. Algum problema? Vamos cair fora. Ah, as duas bichinhas saindo de braço dado. Que gracinha. Mais uma? Claro. Começa. É bom ter você de volta, Nick. Tava meio chato aqui sem você. Valeu. Vamos nessa. Tchau. Mandou legal, hein? Eu tô falando sério. É a primeira luta de verdade que já tive. 6 pontos sem regras. Só adrenalina. Vê se não fica viciado nessa adrenalina. Ou vai ter que ficar um tempo fora da cidade como eu. Olha só, não fala nada pra Sherry, tá? Não se preocupa. Quem eram aqueles caras lá no bar? Trabalho pra um cara que me emprestou uma grana. Eu tô atrasado no pagamento. Pegou dinheiro com agiotas? Era isso ou perder a academia? Não tinha outra saída. A Sherry concordou com isso? Ela não sabe e nem vai saber. Oh, bem. Você é mais doido do que eu. Rapazes perderam uma grande festa. Tivemos uns problemas. Ah, me poupe. É, foi mal. Esqueça, eu tenho que guardar um jantar que ficou velho. O comportamento dele não me surpreende, mas o seu sim. Peraí, não fica estressada. Não passamos por isso quando eu voltei de Londres. O que que é? Você desaparece por 2 anos. Seja bem-vindo, Nick. Vamos esquecer o passado, tá? Além disso, eu adoro comer uma comida gelada. Cherry. Eu tô preocupada com ele. Não fique. Ele vai ficar bem. Eu acho que devia se preocupar comigo. Cuidado. Está em treinamento. Eu posso minar a sua energia. Vou arriscar. Tem que se preparar para amanhã. O Xingo acha que eu estou ótimo. Ah, é? É. É, você está ótimo. E deveria. Tenho a namorada mais bonita do mundo. Tem mesmo? Devia conhecê-la. Acho que vai gostar muito dela. Se prepara. Vai ficar comigo hoje. Ué? Fred, eu soube que não quer lutar. Eu tô com medo. Eu não vou voltar pra arena. Ah, ele não vai voltar pra arena. Ah, Fred, que decepção.
Luta seguinte, começando agora. Lutem! Aprendi algumas coisas. É? Tá melhor do que eu pensava. Pode crer. Agora é sua vez. Vai fundo. De frente pra mim. Cumprimentem. Cumprimentem. Vamos. Em posição. Lutem! Boa. Em posição. Lutem! Alaric, vai fundo! Dois pontos, vamos recomeçar. Posições de luta, agora! Espera, dentro do ringue. Parados, lutem! Aqui. Ponto, vencedor, de frente para mim, cumprimentem. Fim da luta. Você foi ótimo, eu te amo. Parece que tá em forma, né? Como sempre. Ah, olha quem chegou. Vem cá. Ah, você tá linda. Que bom que você veio. Esse é o Nick. Nick, essa é a minha amiga Jill. Oi. Ela fala de você. Oi. Acho que pintou um clima. De frente pra mim, cumprimentem-se. Vamos, posição de luta. Começar! Separar. Preparar. Lutem! Separar. Pare. Em posição. Lutem. Vem, Nick. Vem. Vem. Parem. Dois pontos. Vencedor. De frente. Cumprimentem-se. Cumprimentem. Deem as mãos. Vamos. Muito bom. Muito bom. Lamento, Nick. É, claro. Achei você ótimo. Obrigado. E aí, vai jantar com a gente? Ah, eu tenho que trabalhar. Só se me der a noite de folga. Xingo. Xingo, finalmente te encontramos. E esses são os alunos? São, sim. Traga eles aqui. Pode ser difícil. Não quero saber dos detalhes, só quero os dois lutando nas preliminares. Xingo. Xingo. O nome soa bem. Estava tão perto de revolucionar o shoot fighting, até que os mais velhos me exilaram para este inferno. Ah, é. Não posso sentir isso. Não é. Nossa. E aí? Senhores, foi um grande prazer vê-los lutando. Vocês lutam muito bem e com o talento que vocês têm, poderiam tornar homens muito ricos. Como assim? Eu represento uma pessoa muito importante. Ele promove artes marciais no México e está sempre procurando novos talentos. Don King do México. Meu patrão é um homem muito rico, paga US$ 1.500 americanos por noite. Quem perde ou ganha, recebe o mesmo. Com suas habilidades, será um dinheiro muito fácil. E de que tipo de luta está falando? De shoot fighting. É uma forma de luta única que precisarão ver para apreciarem. E por que no México? Ainda não pegou aqui. Mas é muito popular no resto do mundo e se obtiverem 4 vitórias, estão
classificados para a final em janeiro. Não estamos interessados. Espera aí. Por 3 mil cada, podemos mudar de ideia. Bem-vindos ao time. Eu sei que vão gostar. Manterei contato. Ai, isso é horrível. Eu não quero assistir. Nossa! Alguém quer beber alguma coisa? Não, eu tô legal. Eu quero. Eu vou com você. Me desculpe, Jill. Se eu soubesse que iam assistir a luta, não tinha te convidado. Tudo bem, não se preocupe. Gosto dele. Muito. Ele vai ficar por aqui? Eu não sei. Tem andado muito estranho desde que voltou. O que é aquilo na TV? Ah, seja lá o que for, não é arte marcial. Nem pensar. Isso não parece real. Você quer dizer que não é o seu estilo, não é isso? Acha que eu não posso fazer isso? Não, eu não disse isso. É mole para mim. Uma noite, 3 mil pratas. Temos que fazer. Além disso, é a nossa chance de descobrir quem luta melhor. É fácil. Eu sempre fui melhor. Talvez eu só vá para mostrar para você. Senhores, por favor, recebam nosso novo campeão de Shoot Fighting. E como recompensa, o grande prêmio de 250 mil dólares. Isso é apenas o começo. Quanto mais sucesso tivermos, nossos lutadores ficarão mais ricos. Olha só, Nick, eles nunca darão o dinheiro que nós pedimos. Você não pode esquecer que não tem regras lá. Quer que eu ajude você? Não, obrigada. Você tem mesmo que ir? É que tá ficando tarde. Talvez eu te veja amanhã. De repente eu saio mais cedo, sei lá. Ah, então estaremos lá. Cheryl, valeu a janta. Se cuida. Tchau. Cheryl. Que é? Precisamos conversar. Você contou a Cheryl que estamos indo pro México? É, contei só algumas partes. Não ficou muito animado com a ideia. Mas pense na grana que vamos trazer de lá, cara. Parece que está mais nervoso do que os caras que estão no México. Eu não tenho nenhum motivo para estar nervoso. Como ele disse, dinheiro fácil. Mole. Que tal isso? Dirigindo sem mãos! É uma delícia. É. Toma, pode ficar com o meu. Eu vou dar um pulo no banheiro. De novo? Tem uma bexiga do tamanho de uma bola de basquete, hein? Qual foi? Tá me achando bonito? Ruben Carson? Sou. Tá devendo dinheiro pro meu chefe e eu vim pegar. Não vai pegar, não. Ele tinha uma faca. Não depois do primeiro soco. Eu não sei. Quando ele puxou a faca para mim, eu fiquei maluco. Nem parecia eu. Não tem que matar um homem para vencer.
Fronteira Internacional 2000. Alfândega, Estados Unidos. Veículos com carga. México. Bem-vindos. Praça de Touros, Dourada de Tijuana. Bem-vindos. Bem-vindos ao México. E aí, tudo bem? Vocês. Como é que foi? Boa sorte. Valeu. Venham, sigam-me. Vamos lá. Godzilla. Boa sorte. O que está vendo lá fora? Sangue, cuspe, fumaça. E sem os protetores. Como eu disse, não é o seu estilo. Bem-vindos, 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 bem-vindos. Quero rapidamente explicar as regras. No ringue, não há regras. Fora do ringue, há muitas. Número um, estarão lutando pela equipe do Sr. Tang. São 14 equipes que têm seus próprios lutadores e cada equipe tem sua própria cor. Número 2, precisam vencer 4 lutas para se classificarem para as finais em janeiro. Se perderem uma, estarão fora, voltam para casa e acabou tudo. Número 3, se se classificarem e aparecerem para as finais, então lutam pelo campeonato. Só pode haver apenas um campeão. Ganhando milhares de dólares, estão feitos na vida. Número 4, podem desistir em qualquer estágio, até o final. Os lutadores que chegarem à final precisam terminar. E somos pagos se ganharmos ou perdermos? É claro. Por que acreditamos em vocês? E lembrem-se, então, aquele que pensa na possibilidade de perder está a um passo da sua própria ruína. Desculpe. E as regras no ringue? 3 pontos, nocaute ou o quê? Tem uma regra. Não vence até seu oponente estar totalmente inconsciente. Mais alguma pergunta? Hey!
Perdeu, né? Não esconta, não. E aí, como é que foi? Eu venci. Você aí, tá na hora de lutar. Toma cuidado. Valeu. Começar! Lutem! Anda! Luta! Derruba ele! Vocês dois foram fantásticos. Sabemos escolher muito bem os vencedores. Agora, estão classificados para a próxima fase. Se querem continuar, a oferta é de 10 mil dólares. Nós queremos 15 dólares para cada um. Uau! 15 mil dólares? Sem problema. Talvez seu professor possa vir para a próxima luta. Eu acho que não pode. Tá. Espere um pouco. Cadê o nosso dinheiro dessa noite? O senhor Cê vai cuidar disso. Dólares americanos, como combinado. Isso foi dinheiro fácil. De graça. Rapidinho o sujeito tá na lona. Ainda tô ligadão. Quero ver a cara da Cheryl quando jogar 15 mil dólares no colo dela. Ainda não ganhamos. Tá falando como se estivesse com medo dos caras. Sei lá, parece uma armação. Estão escondendo alguma coisa. Não estrague tudo, Nick. Eu preciso do dinheiro. Ou aqueles caras vão andar atrás da Cheryl. Está comigo? Claro, eu estou contigo. Ah, falou, irmão. É melhor ligar para a Cheryl e avisar que chegaremos amanhã. Ela vai adorar saber. Eu não acredito nisso. Ele mentiu para mim. Não, ele não falou nada sobre ficar mais tempo. Tá legal. Tchau. Alô? Alô? Acho que não gostou da ideia. Olha, talvez ela tenha razão. Droga! Eu tenho que pensar em alguma coisa. E agora? Cheryl, tá tudo bem? Tá. Não. Os dois estão no México. Ruben disse que tem uma luta. E parece que é coisa importante. Ele falou de mim? Não, ele não falou. Ah, não liga não. Vai dar tudo certo. Quer tomar um chá? Quero sim. Vamos ter que fazer alguma coisa na aula de amanhã. Estava pensando se você poderia me ajudar. Ruben e Nick foram para o México e se envolveram numa coisa chamada shoot firing. Sabe alguma coisa sobre isso? Eu vou almoçar.
Pessoal, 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 por favor, silêncio, silêncio, por favor. Alô? Tá, tô ouvindo sim. Ok, chute. Chute. Mais alto. Anda, você consegue. Vai. Curando seu namorado. Ele não está aqui. Temos um negócio para resolver. Quem sabe você não pode resolver isso? Tire suas mãos de mim. Vai embora. Limpe tudo. Vai fundo. Valeu, amigo. Arrasa lá. Esquerda levantada. Atenção! Lutem! Melhor desistir, cara. Fica frio, cara. Eu vou lutar. Não é a mesma luta lá fora. Nick, eu tô com sorte. Eu vou vencer. É a sua vez. Não faz isso, cara. Thank you.
Você não devia ter feito aquilo. Eu não pedi para você entrar lá. A luta era minha, cara. Você não tinha esse direito. Você estava fora de controle. Senhores, já tivemos muitas lutas hoje. O senhor Lee quer falar com vocês na sala dele. Foi um acidente infeliz. Fez o Sr. Tang perder uma quantia considerável. Deveria dispensá-los. Mas foram treinados por um dos melhores shoot fighters que já existiu. Xingo? O maior dos campeões. Eu respeito o treinamento dele, por isso darei mais uma chance. Voltarão mês que vem, para as finais. Acho que venceremos. Não perco meu tempo com perdedores. Mas fiquem avisados. Nas finais usamos armas. Armas? Sim, usamos todas as armas que existem. Shinai, Bono, Shackle. Xingo poderá ensiná-los. E por favor, digam que ele é meu convidado especial. O dinheiro era meu, cara. É melhor a gente dar o fora daqui, tá? Era nosso se perdêssemos ou ganhássemos. Preciso lutar na final. Ficou maluco? Usam armas nas finais. Alguma vez já lutou com armas? Já. O Xingo me ensinou. Além disso, o Lee acha que posso vencer. O Lee acha que é um idiota. Só está usando você. Como? Me dando a chance nas finais? Está com medo. Eu voltarei. E vou vencer. A armadilha está pronta. Eu acho que o Xingo não vem. O Xingo é um homem de palavra. Não decepcionará os amigos ou os inimigos. Ele virá. Desculpe, senhora Close. Conversamos amanhã sobre as aulas. Não quer falar comigo, é? Eu não tenho tempo, Ruben. A academia não pode perder mais aulas. Eu confesso que foi um final de semana horrível. Não é só faltar às aulas. Você não me respeita. Mentiu pra mim. Onde é que isso vai parar, hein? Você nunca pensou que isso talvez tivesse um outro lado? Eu estou cansado de você mandando na minha vida como fez com seu irmão. Por isso ficou longe 2 anos. Nem sei por que voltou. É pra você. Oh, obrigada pelo dinheiro. Mas os meus sentimentos, hein? E onde é que você vai agora? Eu preciso pensar. Tudo que eu fiz nessa academia foi por você. Preciso fazer alguma coisa por mim agora. Esqueça, cuide da academia, dê suas aulas, não me importa. Tá tão tristinho. Eu descobri que a vida pode ser, muitas vezes, sei lá, confusa. Tá falando do shoot fighting? É. Ele se empolgou com aquele jogo e não suporta a ideia de perder. Então por que entrou? No começo eu não percebi no que eu estava me metendo. Acho que devia parar e treinar para o campeonato nacional. Até que eu gostaria, mas eu preciso de mais talento, de ajuda. Por que não fala com o Xingo? E adorar te ajudar. Xingo. Não. Me dá só uma chance. Por quê? Aquela luta foi um erro. Eu sei disso. Mas aprendi a lição. Chega de shoot fighting. Eu dou a minha palavra. O Xingo foi campeão de shoot fighting. Eu quero que vá para o México comigo. Não. Escuta, Rubem. Fica aqui comigo e treinamos para o Nacional. Dane-se o Nacional. Agora não é mais por pontos, é uma luta de verdade.
Pelo menos me treine para as finais. Eu sou bom nisso. Eu posso vencer. Ele mentiu. Nunca vai vencer. Certo. Muito obrigado. Não preciso da ajuda de ninguém. Farei sozinho. Onde é que você vai? Hein? Algum problema, hein? Não. Mas você sabe.
Ruben. Eu vim lutar. Vim para as finais. Muito bem. Mas uma coisa deve ficar bem clara. Depois de começar, não para mais. Ninguém desiste até o campeão ser consagrado. Não vou desistir. Ótimo. Então o senhor cedeu os papéis para você assinar. Mera formalidade. O Shingo não veio com você. Talvez eu mesmo deva convidá-lo. Treinar com o Shingo tem sido bom para você. É, ele tem me ajudado muito. Você também pode me ajudar. Parece que deixou a Cheryl muito feliz. O que, que foi? O Ruben. Ele ficou maluco. Ele vai acabar se matando, tentando provar alguma coisa para ela. Também acho que está tentando provar alguma coisa para você. Eu não sabia que era tão perigoso lá no México. Pode detê-lo? É aqui que vai treinar. Esses são os outros lutadores. Que bom que pôde vir. Sinta-se em casa. Minha casa é a sua casa. Uhum. Pode começar quando quiser. Obrigado. Ei. Monguzzi, e aí? Eu sou o Ruben, lutamos no regional há alguns anos. É. Tá fazendo o que aqui, cara? Eu preciso da grana, como todo mundo. Tenho família. Ei! É melhor comprar logo seu caixão. Senhoras e senhores, bem-vindos às finais do Shoot Fighting. Temos uma surpresa para vocês. Uma luta de exibição não programada entre dois antigos campeões de Shoot Fighting. Boa e Buck. Aproveitem o espetáculo. Thank you.
Senhores, chegou a hora. Os seguranças vão escoltá-los até o ringue. Boa sorte a todos. Em Shoot Fighting, como na natureza, só os fortes sobrevivem. Skeeter, do Texas. Andriov, da Romênia. Perez, de Tijuana. Gerald, de Ravel. Mongus, do Canadá. Ruben, da Califórnia. Creon, da Grécia. Huck, de Montana. Que as competições comecem. Primeira luta. Creon e Mongoose. Bem-vindo às finais. Você é o próximo.
meu lutador favorito. E as finais? Vai ter que lutar para entrar nas finais. Não. Aqui não. Próxima luta. Pérez e Skeeter. Próxima luta, Andreev e Shadow. Thank you.
Onde são as finais? Eu não sei. Fala! Ou então eu quebro o seu pescoço. Eu falo. Próxima luta. Rock e Ruben. Mate ele. Ele está indefeso. Ainda está vivo. Vai lutar de novo. Não. Sem a força para matar um desafiante, não pode ser um campeão. Veio prejudicar minhas lutas. Eu vim levar o Ruben para casa. É tarde demais. Ele assinou um contrato. Ele não sabe o que está fazendo. As finais começaram. Deixa eu ficar no lugar dele. Eu fui treinado pelo Xingo. O Ruben não. Eu fico no lugar dele. Luto com quem você quiser. Mas se eu vencer, ele volta para casa comigo. Eu aceito. Me dê licença agora. Tenho algumas coisas para resolver. Xingo não tem escolha.
O Sr. Lee mandou parabenizá-lo pela sua vitória no ringue. Não acabou. Não, meu amigo. Ainda há mais eliminatórias lá. Só existe um campeão. Lutarei de novo? Eu espero que sim. Aqueles que desistem de lutar ou perdem são os que devem morrer. Ah, sim, houve uma mudança na ordem. Não tem que lutar amanhã, portanto, você pode descansar bastante. Durma bem. O que você quer? Comigo? Além da sua alma, só o que tirou de mim em Hong Kong. Minha honra e meu título. E não é um preço alto a se pagar pela vida dos seus alunos. Eles vão matar ele. Essa coisa não é uma forma. Você deve fazer o que você deve fazer. Viu o Shingo ou o Nick? Foram para o México. Eles o quê? Desculpe, o Nick não queria que você soubesse. Ah, obrigada por me contar. Eu pensei que fosse minha melhor amiga. Ele queria resolver isso sozinho. Cheryl, ele não queria te preocupar. Há quanto tempo eles foram? Eu não sei. Onde está o Shingo? Shingo voltou para resolver seu passado. Caros convidados, houve uma mudança no programa de hoje. Um dos nossos finalistas se machucou. Para substituí-lo, temos um aluno de um dos maiores do Shoot Fighting. Ele será um grande desafio para os nossos finalistas. Primeira luta. Nick Walker e Ruben Carazan. Ficou maluco? Eu não vou lutar com você. Vai sim. Cai fora daqui. Não pode desistir. Eu tenho que lutar com você. Vamos levar a sério, então. Come on.
agora terminamos. Esse não foi o nosso trato. Está irritando meus convidados. Solte meus alunos. Espere. Shingo finalmente veio se juntar a nós. Como vê, seus alunos estavam lutando. Para libertá-los, terá que lutar no lugar deles. Contra mim. E se eu vencer? Meus amigos, Shingo e eu substituiremos os lutadores no ringue. Se o Shingo vencer, eles estarão livres. Se eu vencer, eles terminarão a luta.